Roda Sam, zapeia pra gente, vai. Bom dia, pastor Guy Fábio. Aqui é a Elina. Eu tenho uma neta e estou precisando muito da sua ajuda, que eu não sei mais o que fazer. Tenho uma neta que ela tem 18 anos, ela é roqueira. Ela não gosta de conversar nada com ninguém, ela é muito fechada, ela já tentou se matar 2 vezes. Ela corta os braços tudo com gilete, os 2 braços dela, não tem mais aonde pôr um dedo, porque tanto sinal que tem, tanto corte de gilete. Eu não sei mais o que fazer, a menina não trabalha, não quer saber de nada, não quer estudar, não conversa nem com os parentes. Eu não sei, ela anda muito triste. Eu já conversei com a mãe dela, levar ela no psicólogo, a mãe dela disse que não tem condições, que não sei o que, não sei o que fazer. Eu sou a avó dela e eu amo muito, eu fico muito preocupada, assim. Então, Caio, me ajuda, por favor, me dá uma direção. Ela não namora, ela anda com mulher, não gosta de saber de arrumar um namorado, casar, só anda com mulher. Eu não sei o que fazer, por favor, me dê um conselho e tenha uma boa tarde. Ô, minha amiga querida, olha só. Eu acho que quem está precisando de toda ajuda possível é você. Porque quanto mais você for ajudada, você for fortalecida e pacificada, mais você terá entendimento e graça no seu olhar, sabedoria no seu comportamento e luz para melhor compreender o que está acontecendo com a sua neta. A idade é horrorosa para muita gente, essa idade. E pode ser, querida, que parte dessa revolta enorme dela, inclusive de infligir em si mesma esses cortes, e tudo isso que deixa você tão assustada, seja resultado do conflito angustioso que ela carrega dentro dela em relação à identidade sexual dela. Você tem um coração de vovó aberto para acolher a possibilidade de que a sua neta, de fato, não goste de meninos, de homens, e se dê melhor com mulher. Pode até ser que não seja isso, mas eu não sei porque eu fiquei com essa impressão. E, em geral, quando a pessoa é assim, vive essa crise de identidade e habita uma família muito religiosa, onde isso é tratado como o fim do mundo e onde se afirma que quem quer que assim seja ou pratique está indo na direção do inferno, o que se produz no coração de um adolescente de 18 anos de angústia cabe bem nesse perfil de revolta, de autoflagelação que você vê nela. Mas eu quero pedir a você que comece a se ajudar. Como? Eu vou lhe dar um e-mail da minha irmã, da Ana da Araújo. Você está vendo esse e-mail aí? Escreva para ela. Esse é o e-mail atendimento@anadaraújo. Diga que fui eu que pedi para você escrever. Explique a situação e diga que eu achei que, antes de tudo, você precisava ser ajudada para tentar ajudar a sua neta. Porque com a ajuda que você vai receber, pode ser que você fique melhor preparada para começar a ajudá-la e até para despertar na sua neta o desejo de ela própria procurar a minha irmã nesse e-mail que está aí, que é o mesmo, para que ela, então, enfim, iniciasse uma conversa, uma psicoterapia através da internet, através do Skype com a minha irmã. A senhora pode fazer isso? Eu gostaria muito que a senhora fizesse. Jesus, consola o coração dessa vozinha doída, machucada, enxuga as lágrimas dela,
coração dela está tão preocupado. Por favor, põe a tua mão, tira esse peso. Coloca nela a força do descanso que vem da confiança em ti. Que o coração dela repouse na confiança. E ela não ande perturbada. Que ela mesma tenha força e sabedoria para ser principal agente de bondade e de graça na direção dessa neta a qual ela ama tanto, em nome de Jesus. Minha querida, vá me dando notícias a respeito do assunto, tá bom? Você pode? Vá me escrevendo e me falando, ou me mandando zaps, grave para mim, mas anote o e-mail e faça contato comigo. Vem VTV, o canal é você.